O casal estava em uma motocicleta conduzida pela mulher. Em dado momento, segundo informações, a mulher disse para o marido que iria se jogar com o veículo debaixo de um carro. Segundo a polícia, ela ainda tentou colidir em duas motocicletas que trafegavam no sentido oposto. Logo em seguida, foi em direção a um carro, mas o motorista conseguiu se livrar. Após isso, a polícia foi acionada. O desentendimento entre marido e mulher aqui na RO 383, saída de Rolim de Moura, sentido a Santa Luzia do Oeste, resultou em caso de polícia. Neste momento, o casal está sendo conduzido à Delegacia de Polícia Civil para melhores esclarecimentos a respeito do ocorrido. Na delegacia, os dois foram ouvidos e liberados. As informações são que o casal passa por sérios problemas no relacionamento.